Segredo para você retocar um vídeo sem maquiagem depois de filmado. Já me segue aí? Neste exemplo, vamos usar o CapCut. Clique em novo projeto, adiciona o um vídeo. Neste caso, olha só o meu vídeo. Tô eu, branquelão, e aí basta selecionar o vídeo, depois você vai lá na barra de comandos lá embaixo, até achar o ícone retocar. Depois disso, clique em rosto e aí vão abrir todas as opções para você se. Auto-remodelar, maquiar e fazer o que você quiser. Nesse caso, vamos acrescentar mais corzinha. Olha que lindo que eu fiquei! Você pode diminuir a intensidade e ficar coradinho ou hiper maquiado. Vamos deixar nesse tom. Você pode retocar cílios, sombras, inclusive batom. Ou seja, não precisa se maquiar para gravar um vídeo. Porque chora, salão de beleza. E se economiza tempo e melhora a sua produção de vídeos. Se eu clicar em batom, por exemplo, posso deixar mega intenso ou suavizar, deixando bem sutil. Fala a verdade! Essa dica vale ouro. E o retoque é aplicado a Todo o vídeo. Eu vou ampliar ele para você ver. Como que ele retocou 100% do meu vídeo? Com aquele batom lindo! Então, pessoal, agora vocês podem gravar vídeo sem necessidade de retocar a maquiagem. Vale do vale um like. Gostou? Comenta, me curta e me siga para mais dicas igual a esta. Mas você sabia deste?